Salam aleikum, do seu Neazis. Olha, mudar um da Estepa, borram livros. Cada vez mais me aspirar, tamo só cada vez que cada vez me na barulho chumbo. Aquele barulho corrigiu, me gum barulho que as na não barulho corrigiu, tamo só me que não. Hi guys, subscribe to this channel, like this video. Am cât mi-e dorim, hai, raftem. Hai dostoni aziz, cum tamo shoka dagisten ba azur dam girten patsesa kadan farumush naknen to video yanda hai